piscina, brincando na piscina, é filho! Tá brincando no carro, é vai, brum, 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 vai, Kevin, dirige essa porra! Vai, Kevin, chama as gatinhas, popô, vem, gatinhas, vem que hoje a piscina é nossa! Ihu! Chama Lilo, chama o Stitch, chama o Ratatouille! Ai, meu Deus do céu, hoje ele tá pro crime, né, Kevin? Hoje tem! Bom dia, nascei! Yeah! Hoje o dia promete. When you're spending every day on your own, and here it goes. I'm just a kid, and life is a nightmare. Fazendo cocô é filho. Deixa eu ver esse cocô como tá. Deixa eu ver. Tá mole, tá duro, tá verde, tá marrom. Como é que tá o cocô? Sai! Deixa eu ver esse cocô, menino. O cocô gritou, foi o cocô. A ele a glória, a ele a honra. Deus me deu, Deus tomou, bendito seja o nome do Senhor. A glória! Aê! O que aconteceu? Acabou que eu tô gemendo. Limpo com o dedo. Eu vou pra onde? Ei, Buda suja! No céu! Ah, bom. Eu sei que não vou pra lá. Menino, me dá um lápis! Um lápis. Lápis? É, um lápis. Caraca, não me deu prova. Podia ter sido feito só pro final, né? Obrigado. Ó, não morde não, tá? Que a única coisa que vai encostar na sua boca é a minha. Ah, por teu lugar, meu lado marginal. Quem você pensa que é? Vocês sabiam que, na verdade, o Louro José era um cachorro do ex-marido da Ana Maria Braga. E que aí o Louro José agora comeu, que assistiu essa história até o final.